thank you, thank you, thank you. Far too kind. Yeah. Ready? Can I get an encore? Do you want more? Cook and roll with the Brooklyn boys. So for one last time, I need y'all to roll. Yeah. Now what the hell are you waiting for? After me, there should be no more. So for one last time, make some noise. Get him, Jake. Who you know fresher than Hov? É, pessoal. Terminamos a trilha aqui da Pedra da Gávea. Acabamos de fazer aquela escaladinha boa. Agora a gente vai começar o objetivo de hoje, que é a Pedra da Gávea. Pessoal, são aproximadamente 12:30. A gente vai fazer a passagem dos olhos. É uma via relativamente moderada, terceiro sul. Vou subir aqui, ir até a orelha esquerda, atravessar todo o rosto na linha dos olhos e terminar lá na orelha direita. A partir daí vamos subir do topo da cabeça. É uma via relativamente fácil, mas o psicológico conta muito, porque a gente está sempre no abismo ali na via. Mas a gente já passou por coisas piores e vai ser tranquilo. Look what you made me do, look what I made for you. Knew if I paid my dues, how will they pay you? When you first come in the game, they try to play you. Then you drive a couple of hits, look how they wait to you. From Marcy to Madison Square, to the only thing that's just a matter of years. As fate would have it, J status appears. The final da trilha da Pedra da Gávea. Agora a gente tem uma árdua subida. O objetivo é lá, ó. O olho. Vamos chegar aqui na base. Agora a gente vai começar a escalar a Pedra da Gávea. São 12:30, daqui uns 2 horas a gente tá lá. Lá embaixo não era 12:00, cara? É, né? Tô sem noção. Lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. But under the pressure of walking in your shoes. É o João. Estamos aqui na primeira enfiada. Bora, João. A galera tá te assistindo. Aqui é o visual da Pedra da Gávea. Vista pelos escaladores, né? Isso aí, garoto. Valeu! Menino Bruno, a passagem dos olhos. E aí, menino João? Subindo, né? O terceiro aí está participando, retirando a costura. Aqui é um dos lugares que eu considero os mais bonitos para se escalar. O visual daqui é um negócio lindo demais. Vou focar ele aqui um pouquinho. É, pessoal, estamos aqui
na última parada, antes da caverna. A caverna é, como a gente costuma dizer, a praça de alimentação. Vamos almoçar ali. Demorou bastante, a gente demorou um pouquinho ali, mas deu tudo certo, tá tudo bem, tranquilo. Aqui atrás, vocês estão vendo, o pé de São Conrado, com os irmãos, Pão de Açúcar, Cristo Redentor. O vento aqui é forte pra caramba, então é legal que a gente não bebe muita água, mas ao mesmo tempo é muito cansativo. E você bebe água, mas a água tá acabando, mas a gente vai assim. Não, João? A gente pede um pouco pro André. Pede pro André, né? Esse aí é o nosso amigo Claudinei. A gente vai lá em cima, que a gente vai. É o olho direito da pedra. Olha o visual. Nossa, Rio de Janeiro. Continua lindo. É. Vamos lá, Claudinei. Mostra pra ele. O que que te interessa? Oh, cool. Shoots up through the stony ground. There's no room. No space to rent in this town. You're out of luck. Lá, João, pra terminar, a última enfiada aí da passagem dos olhos. Que isso, enfiada? Ui! Última enfiada? Só. Aí, garoto. Valeu, galera! Pessoal, chegamos aqui, estamos no olho direito já da Pedra da Gávea. Um cavernão bonito. Acabamos de dizer, fizemos um acabou a mamata, a gente foi pra casa, né? Tava o argentino, o americano e o brasileiro escalando. Eles estavam fazendo um cabo de aço. E o argentino foi o primeiro a subir no cabo de aço. O sol batendo, minha mão tá queimando, ela cospe na mão. Aí foi o americano. Meu mão estourou o dedo, estourou o cospe. Literalmente brasileiro. Que é espertão, né? O brasileiro é espertão. Carioca, carioca. Foi subir, ardeu, tá ardendo, cospe na mão. Aqui! E aí, plateia? Encerrando com chave de ouro nossos dias de sábado. Não é todo mundo que tem o privilégio de poder passar o sábado. É uma paisagem maravilhosa. Claro que a gente tem que pagar um preço por isso. Arranhões, machucados. Mas o sol deu uma trégua esse final de semana. Como vocês estão vendo aí, o tempo está maravilhoso. Espetáculo! Rio de Janeiro, praia, montanha. Nossa, tudo de bom. É o que? Romário!